Chico. Uma coisa pro senhor ali, ó. Olha, ô, verão! Ainda ganha presente? Deus abençoe! É um toquezinho aqui? Não, é a temperada. Thank you.
Sobe aqui, ó.
Vai de novo. Não ficou. Thank you.
Carona? Aí, Chico. E a trilha, Chico? E a chuva? Fazer o quê, né? Vamos deixar chover, né? Mas a trilha tá top. Tá top. Gostando. Tô vendo que pode tá gostando, ter. Acelerando aí. É isso aí, velho. Vamos fazer o possível pra agradar todo mundo aí.
tu tá malvado, né? Tu tá malvado, né?
aqui eu vou ler. Tentando fazer pegar, ó. Ó, a saída agora é aqui, ó. Tu tá malvado hoje, né? Tá malvado hoje. Como é que é? Você vai ter que ir, né? Come on!
receita fixa você tem na casa? Tem três goiadas, cinco caídas, quando eu vejo. A primeira é pequena. E que hora chega a chuva? Se virar o vento, a gente chove. Tu tá viva? Oh, mas nem sujou ainda. Na verdade, não dá tempo de sujar, né? Suja, a chuva lava tudo, né? Top, Andrizo. Opa! Como é que tá a coisa? Tudo certo? Tá tudo úmido. Não, agora pau e pau! Aizá! Abraço aí aos Tauros de Soledade. Isso. Ali, ó. Sempre. Vamos embora, Andrizinha. Top! Não, nem vai dar tempo de você. Gurizada aí, ó. Os responsáveis por assar essa carne aí agora no meio-dia de vocês, ó. Carne não vai faltar, né? Não. Eles falaram que vão chegar aí pra ver. Aqui. Então, botamos mais um. Tem um botão de gavazinho. Olha aí, ó. Meu Deus do céu. Pra quem gosta, tá aí, ó. Eu gosto disso aqui, ó. Yeah.
Atravessado, tudo ali, ó. Olha
tchau. Tamo aí, meu. Tamo aí. Ah, é aqui que vocês são escondidos? Não, a tia não deixa. Tô tranquilo? Cadê? Vamos acelerar tudo, velho. Vamos! Virar os pistão, né? Parceiro! É muita pressão.
do olho não tem pressão. Não suja meu olho, putão. Camarão mesmo? Não, não, mas os outros. Vila Maria, pirata, não, mas pois é, mas os piratas, eu tinha um outro time lá, que era mais bala que vocês. Vocês são fracos. Tá louco? Lá os guris botavam pra você ver só no desvio. E ali, 10 centímetros d'água ali, você passando, mas nem quebrado presente. Quebrado a traseira, o TGV nem tem quebrado a traseira, não faz desse jeito. Tem pressão? Tem pressão? Ó, já morreu. Já morreu! Merda! Vai dar uma vertente, ô! Não é TGV! Não é TGV! Ah, não, perdeu a pressão, lembra ela. Vai pra lá, vai pra lá! Cuida aí. Um banho. Olha aí, vem, né? Vamos sair longe aqui. Uau!